Vai. E a esposa de Davi. Canta olhando pra cá. Vai. Olha. Tira a roda da vida. Meus pés. Vai, vai. Vai, Davi. Não passe, não, senão vai ficar. Outro pai. Outro pai. Ora. Ah, o filme vai cair. Esqueceu o poder de fogo. Esqueceu. Ele tá ficando todo. Poet! Poet! Tá bom, tá bom.